A Marcha Ré voltou a atacar em meio de meia. Me dá as câmeras de segurança de uma loja no União da Vitória, zona sul da cidade. Perceba só. Eles batem com tudo ali na porta do estabelecimento, aquela porta de correr, arrebentam a porta, entram e saem levando ali produtos de celular, tá? São eletrônicos. Informação que eu tenho é que o prejuízo chegou à casa dos 100 mil reais. 100 mil reais. Me ajuda aqui, gente. Isso aqui é um golzinho ou um palinho? É um palho, né? Mas não estão nem aí. Ah, Juliano, mas eles estragaram a parte de trás do palho. Se eles levaram 100 mil reais em objetos lá, em celulares, um montão de coisa, você acha que eles estão preocupados de estragar a traseira do palinho? E outra coisa, né? Na maior parte dos casos, os veículos são produtos de crime, são produtos de roubo. Não sei se esse veículo é roubado, a gente não tem essa informação. Mas, na maior parte dos casos é isso, então aquela coisa, não tá nem estragando o que é deles. Vamos entender como é que essa gangue agiu? Ana Contato foi até a loja e conta tudo agora, vamos ver. O modo de agir é o mesmo de sempre. Os bandidos colocam o carro de ré e estouram a porta da loja com a ajuda desse caibro. Enquanto um dirige, o outro fica do lado de fora, conduzindo o arrombamento. Em seguida, a dupla entra. Perceba que os dois trazem até sacos de lixo para colocar os produtos furtados. Eles são rápidos. Em poucos minutos, conseguem limpar as prateleiras. Levam tanta coisa que tem até dificuldade para carregar. Mesmo assim, vão embora rápido, deixando para trás só o prejuízo. Essa é a loja que aparece no vídeo. Ela fica aqui na Rua dos Cozinheiros, no Jardim União da Vitória, zona sul de Londrina, e hoje amanheceu com as portas fechadas. Isso porque boa parte da mercadoria foi levada pelos bandidos. E essa é a segunda vez que o comércio é assaltado. Até por isso, da primeira vez, o proprietário do imóvel colocou esses pilares de concreto na frente da porta, mas nem eles foram suficientes para impedir a ação da gangue da Marcha Ré. Dessa vez foram levados diversos produtos eletrônicos, celulares, perfumes, e o prejuízo é estimado em cerca de 100 mil reais. No bairro, o que impera é a lei do silêncio. Com medo, os vizinhos preferem não aparecer, já que a gangue da Marcha Ré tem feito diversas vítimas. O último crime atribuído a eles tinha sido registrado no fim de janeiro, na cidade de Califórnia, a cerca de 70 quilômetros de Londrina. Na ocasião, a loja invadida também era de produtos eletrônicos. A hora que eu olhei pelas câmeras, já vi um carro aqui dentro praticamente da loja, a loja toda quebrada, né? Tentei até ligar para a polícia, mas o 190 não estava funcionando, só estava funcionando para ligações para fixo. A sensação foi muito ruim, né? Eu fui até um dos primeiros a chegar de Apucarana aqui em Califórnia, eu fui um dos primeiros a chegar aqui na loja, né? De bens materiais só foi mais estrutural, não foi muito de mercadorias, graças a Deus, né? De relação à mercadoria foi bem pouca, só foi mais a parte estrutural. Para a polícia tem sido um verdadeiro desafio conseguir prender os integrantes da gangue. Já tivemos vários registros, né, nessa modalidade de crime, onde até o momento não tivemos informações dos autores. Qualquer informação, as pessoas que identificarem os autores desse crime, fazer contato via 181. Tá aí, gente. Nesse caso aqui, a polícia segue investigando, segue buscando, né, entender o que aconteceu, para saber exatamente quem são esses bandidos, para onde é que eles fugiram e o que é que eles acabaram levando, tá? Telefones celulares são produtos aí que são muito facilmente comercializados. Isso aí eles encontram mercado fácil. Por isso, geralmente quando há o transporte dessas cargas, isso é sempre feito com escolta. Há sempre uma preocupação muito grande, tá, nesse caso. Só que, nesse caso, se deram bem os bandidos. A polícia está procurando, mas por enquanto se deram bem. Levaram 100 mil reais. Eu tenho uma outra história aqui. Põe as imagens para mim. Os ladrões arrombaram uma loja,